Agora coloque um pouco de alho, tá? 5 dentes de alho. Coloca e vamos bater tudo. Essa receita vai acabar com a sua ejaculação precoce de uma vez por todas, tá? Depois vem aqui abaixo e pegue todos os ingredientes dessa receita milagrosa, tá ok? Aqui abaixo do vídeo na descrição, tá ok?